Tem 9, quase indo pra 12 já. O que rolou? Tá lembra virtual? Ah, foi tudo já. Foi tudo. Terceiro Giovanni. Quarto João Paulo. Quinto. O que esse cara tá me passando, velho? Que esse cara tá me passando, bicho? Deu ultrapassagem legal nesse imbecil agora. Ah, esse jogo tá de brincadeira, velho. Esse moleque é doente mental, mano. Esse BRT, filho de uma puta. Moleque problemático, velho. Agora eu vou levar 5 segundos à toa. Porra, aí forte. Aí forte com gosto. Não, e ele tá em P14, velho. Veio com 5%. Eu veio com 13 quilos. Ah, acho que vai, velho. Se não for, não vai subir.
que eu tenho que andar no Delta? Os caras estão parados na minha frente. Legal que ele colocou outro vermelho usado. Eu esqueci de mudar. We'll be right back.